Posso? Fala. Me falaram aí que vocês estão com um plano de fuga? Quem foi que te falou? Tem um grana, fica calma que eu tenho um grana lá fora. Lá fora não adianta, o dinheiro precisa estar aqui dentro. O esquema rolar, a grana tem que estar aqui dentro. Me fala então qual é o esquema, quem sabe eu não consigo essa grana. Tá vendo aquele muro? Não. Dá pra pular. Conta outra, aquele muro tem fio de alta tensão. Se alguém tentar pular ali, vai morrer eletrocutado. Tem um cara aí que cuida da rede elétrica do presídio. Ele topa desligar a chave que controla os fios. Por um tempo. Tempo certo da gente se mandar. Agora tem que dar grana pro cara, né? Mas pouca. Pra todo mundo participar do esquema. Saquei. Vocês conseguem o celular pra mim? Aí eu consigo a grana. Alô? É a Aline. Entrei numa roubada, velho. Tô presa. Pela pena aqui, eu vou ficar muito tempo. Tô precisando daquela grana, sabe? Tem como você mandar aqui pra mim? Eu levo no próximo dia de visita. Mas depois você vai ter que mandar o dobro pra mim. Mando. Mando até mais que o dobro. Tranquilo. Até. Dá licença aí. Vai rolar a grana, hein? Pode armar a fuga. Tá tudo certo pra hoje, tá pronta? Tô pronta pra fugir desse inferno desde o dia que eu entrei aqui. Cola na gente no muro. Aqui, presta atenção. A gente só tem 10 minutos. 10 minutos. Vambora, cadê o dinheiro? Tá tudo aqui, né? Vai. A cerca tá desligada. É agora. Tá tudo ok aqui. Obrigado.